Eu sou poeta sensível. Falar do rei do Baião é custoso, é impossível. Eu não sentir emoção. Foi um artista colosso, o Nordeste em carne e osso. Triste coisa aconteceu. Meu coração abalou quando o rádio anunciou: Luiz Gonzaga morreu. Nasceu este sanfoneiro lá na terra de Nabuco, glória do país inteiro e ainda mais do Pernambuco. Foi artista preferido em toda parte querido, do patrão e do operário. A joia pernambucana, prazer de Dona Santana e orgulho de Januário. Sua sanfona saudosa, com quem vivia abraçado, era santa milagrosa, ressuscitando o passado. Até mesmo a criatura, sisuda, de cara dura e de cruel coração, ficava alegre e ditosa, ouvindo a voz milagrosa do grande rei do Baião. Artista do gênio forte, com proteção soberana, era do sul e do norte, do palácio e da choupana. Vivias provando a raça, desde o campo até a praça. Na vida de sanfoneiro, era forte, firme e humano. Artista pernambucano, que soube ser brasileiro. Mas no dia 2 de agosto, o dia de tua morte, transformou o gosto em desgosto com teu eterno transporte. Querido rei do Baião, é triste a separação. E enquanto na eternidade tu vives entre os primores, aqui teus compositores sofrem a dor da saudade. Te deu sucesso e deu vida, e com amor divulgaste a letra triste partida que eu compus e tu gravaste. E hoje só resta a saudade, do campo até a cidade. Agora ninguém te assiste cantando a triste partida, porque para outra vida fizeste a partida triste. Porém, com saudade milo, qual farol que não se apaga? Enquanto existe Brasil, existe um Luiz Gonzaga no coração do Nordeste. E aí, na corte celeste de Jesus de Nazaré, gozando de paz completa, roga a Deus por teu poeta, patativa do Aparé. Obrigado, viu? Setembro passou com outubro e novembro, já estamos em dezembro, meu Deus, que é de nós. Meu Deus, meu Deus. Assim fala o pobre do seco Nordeste, com medo da peste, da fome feroz. Ai, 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 ai. Todo ano eu ia para a festa do Gonzaga, com ele vivo, e o Patativa não perdia uma também. Ele ia para lá, contava muitas histórias, fazia um repentes, declamava, e era uma figura muito importante naquele evento do Gonzaga. Eu mesmo conversei muito com ele, até ele não enxergar direito e tal. Mas ele sempre atuava muito, eu conheci bastante o Patativa. Eu muito além. Eu conheço o Patativa há uns 50 anos atrás. Na roça? Na Serra de Santana, na roça, agricultor. Com a violinha. É uma pessoa muito conhecida aqui no Açaré de muito tempo, na poesia, né? Depois fevereiro e o mesmo verão.
Por o que eu sei, o Patativa ele era analfabeto, né? Então ele não sabia ler nem escrever, então ele fazia as poesias e a neta dele era quem escrevia para ele, né? Patativa, ele teve 3 meses na escola e ele percebeu que ele sabia mais que o professor e saiu da escola. Bela pra março, que é o mês preferido do santo querido senhor São José. Patativa fez uma vida muito boa, foi pobre sempre, como se diz. Hoje está num nível melhor, porque Patativa foi descoberto há poucos anos, viu? Patativa era escondido. Patativa já quem conhecia era nós aqui do sertão, mas Patativa foi descoberto depois daquela música Triste Partida que Luiz Gonzaga gravou. Aquilo se espalhou o nome de Patativa, que foi muito apreciado, e muitas coisas, Vaca Estrela, Boi Fubá, que Wagner publicou, também cantou, né? Gravou e cantou, e Patativa, daquele tempo pra cá. Hoje é famoso. Nós vamos a São Paulo viver ou morrer. Ai, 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 ai. Nós vamos a São Paulo, que a coisa tá feia. Por terras alheias nós vamos vagar. Eu sou o poeta do povo, sou o poeta social, poeta que sou contra a injustiça, o poeta que digo, sou poeta popular, são simples os versos meus, e sempre onde eu vou rimar, o principal tema é Deus. Deus fez a grande natura com tudo quanto ela tem, mas não passou escritura da terra para ninguém. Se a terra foi Deus quem fez, se é obra da criação, deve cada camponês ter uma faixa de chão. Quando um agregado solta o seu grito de revolta, tem razão de reclamar. Não há maior padecer do que o camponês viver sem terra para trabalhar. Não é, não? Patativa foi agricultor, trabalhou, tem uma propriedade na Serra de Santana. Muitas vezes eu ia fazer cantoria com ele, aparecia um trato. Ele não gostava muito de sair, mas sempre saía comigo, muitos cantadores. Aí eu convidá-lo e ele estava na roça trabalhando, né? Ah, sim, eu fui um agricultor, mas a agricultura não interrompia a minha poesia, porque eu sou o poeta que tem criatividade. Eu nasci privilegiado pelo supremo dominador de todas as coisas, que é Deus. Ao mesmo tempo que eu manejava a ferramenta agrícola lá na roça, aqui mentalmente eu ia fazendo poemas, viu? Era tudo ao mesmo tempo, em qualquer sentido que eu quisesse. Principalmente na nossa vida, nossa terra, nossa gente. Por isso que ele diz: sou filho das matas, cantor de mão grossa, trabalho na roça de inverno estio. A minha chupana é tapada de barro, só fumo cigarro de paia de milho. Não tenho sabença, pois nunca estudei. Apenas eu sei meu nome assinar. Meu pai, coitadinho, vivia sem cobre, e o filho do pobre não pode estudar. Tudo o que eu procuro, eu acho. Eu descobri neste clima que tem o Brasil de baixo e tem o Brasil de cima. Brasil de baixo, coitado, é um pobre desprezado. O de cima tem cartaz, um do outro é bem diferente. Brasil de cima é pra frente, Brasil de baixo é pra trás. Dentro do Brasil de cima, não há dor nem indigência, reina o mais suave clima de grandeza e de opulência. Só se fala de progresso, projeto e novo processo de riqueza e produção. Porém, no Brasil de baixo, sofre a fêmea e sofre o macho a mais dura privação. Brasil de cima festeja, com orquestra e com banquete, de uísque, dré e cerveja, não há quem conta o rodete. Brasil de baixo, coitado, vem das casas despejado, homem, menino, mulher, sem achar onde morar, porque não pode pagar o dinheiro do aluguel. Meu Brasil de baixo, amigo, pra onde é que você vai? Nesta vida de mendigo que não tem mãe nem tem pai. Não se aflija e nem se afobe.
O que com o tempo sobe, o tempo mesmo derruba. Talvez ainda aconteça que o Brasil de cima desça e o Brasil de baixo suba. Obrigado, viu? Esta tarde calorosa vou derramar meu suor e cantar alguma coisa pra vida ficar melhor e render uma homenagem ao poeta maior. Ele é o poeta mor, mandamos nossa mensagem. O Patativa, ele é um dos melhores poetas, né, que a gente tem, né? Tanto, pelo menos os cordéis, né, eu sei que é os melhores que eu já vi, né? Não tem defeito, a gente não vê uma poesia quebrada, não vê, é tudo certa, né? Eu tenho um álbum do Patativa, que eu fiz em homenagem aos 90 anos do Patativa. O título do álbum é Vida e Poesia. Por quê? Porque ele mostra um pouco da vida do Patativa e um pouco das poesias, né? As poesias que eu li, as poesias, através das poesias eu criei imagem, né? Então aqui tem a capa, que é os pássaros, né? A Patativa, um lado e outro. E o cenário que mostra o universo do Patativa, né? As coisas que ele diz em poesia. De tudo eu tenho lembrança, por isso me rejubilo, que fiquei nesta viola e quero substituí-lo. Aqui eu tenho Patativa e Gonzagão. Aí é onde eu tenho aqui a asa branca de um lado e a Patativa do outro, né? Porque a Patativa é um pássarozinho pequeno e gosta de comer arroz, né? Aí aqui eu tenho aquela música, né? A Triste Partida. Que o pessoal viaja e chega na cidade grande e termina debaixo do viaduto, nos esgotos, recebendo aquela sujeira da cidade grande, né? A poluição. De idade, veja, não é brincadeira. Só nunca cantou em feira, mas ia divertimento. Aonde havia uma reza ou festa de casamento, lá estava. Aí tem o Patativa e Dona Belinha, né, que é a mulher dele, já faleceu há muito tempo. E aí eu tenho esse daqui que é em defesa da reforma agrária, né, aquele poema A Terra Natural. Então eu botei o Patativa como o líder dos sem terra, né. Aí aqui tem um poema que é o Patativa na prisão. Ele fez um poema, prefeitura sem prefeito, prefeito sem prefeitura. Aí tinha uma Patativa assim na gaiola, presa. Eu sei que o desfecho terminava dizendo que a Patativa tinha sido presa para cantar e ele preso porque cantou, né? Ele foi o passarinho que cantou mais no sertão. Não soube a copla da árvore, porém para a multidão. Fazia divertimento que causou admiração. Eu fui bom em diversão, fui também um pergaminho, mas estou bastante idoso, já cansado no caminho. Vem da hora meu abraço e me despedi do pinho. Ela canta de várias formas, imitando muitos passarinhos. E um cidadão, quer dizer, um escritor, me pediu uma poesia, e eu fiz a dita poesia. Ele publicou no jornal, denominado Correio do Ceará, e botou a sua apreciação. Antônio Gonçalves da Silva, que será chamado de hoje em diante Patativa.
pois a beleza, a espontaneidade e a graça da sua poesia se assemelham muito ao canto da nossa patativa do Ceará e, por que não dizer, do Nordeste. Aí o jornal circulou e o apelido pegou. Ficaram me chamando Patativa. Aí eu dei o meu nome à minha própria terra. O Ataré hoje é conhecido até além fronteira, por aí afora. Viu? Meu nome anda espalhado pelo mundo como notícia de guerra na minha poesia. E havia uma patativa presa numa gaiola lá perto do quartel. Bem, isso ainda foi na década de 40. Eu precisava da presença do prefeito, vinha uma vez, ele não estava. Vinha a segunda, ele também não estava. A terceira vez, aconteceu a mesma coisa. O prefeito não estava, não. Estava só a prefeitura. Aí eu critiquei com o seguinte verso: prefeitura sem prefeito, viu? Vou agitar para vocês verem. Nesta vida atroz e dura, tudo pode acontecer. Muito breve a gente ver prefeito sem prefeitura. Vejo que alguém me censura e não fica satisfeito. Porém, eu ando sem jeito, sem esperança e sem fé, por ver no meu afaré prefeitura sem prefeito. Por não ter literatura, nunca pude discernir se poderá existir prefeito sem prefeitura. Porém, mesmo sem leitura, sem nenhum curso ter feito, eu conheço do direito e sem lição de ninguém, descobri onde é que tem prefeitura sem prefeito. Ainda que alguém me diga que vi um mudo falando, um elefante dançando no lombo de uma formiga, não me causará intriga, escutarei com respeito. Não mentiu este sujeito, muito mais barbaridade é haver numa cidade prefeitura sem prefeito. Não vou teimar com quem diz que viu ferro dar azeite, um avestruz dando leite e pedra criar raiz. Ema apanhar de perdiz, um rio fora do leito, um aleijão sem defeito e um morto declara guerra. Porque tem na minha terra, prefeitura tem prefeito. Aí o Sargento me prendeu por causa desse verso, mas foi uns 15 minutos de prisão, nem liguei para ele. Lá eu falei para a Patativa: Patativa descontente, nesta gaiola cativa, embora bem diferente, eu também sou Patativa. Linda vizinha pequena, temos o mesmo desgosto, sofremos da mesma pena, embora em sentido oposto. Meu sofrer e teu penar clamam a divina lei. Tu preso para cantar e eu preso porque cantei. Setembro passou com outubro e novembro, já estamos em dezembro, meu Deus, que é de nós. Eu sou um poeta que nunca quis fazer produção para os cantores de rádio, não. Eu toda vez gostei relativamente da poesia, eu sei de tudo, viu? Sei, conheço a escola da versificação a fundo mesmo. E Luiz Gonzaga, tinha uma voz muito metálica, um homem muito cantor. Aí eu criei a Triste Partida. Pensando na barra do alegre Natal. Triste Partida é uma espécie de epopeia ao contrário.
É um Lusíadas ao contrário. Conta a tragédia do homem nordestino, do pequeno proprietário que se transforma em nada, vira suco lá em São Paulo, na periferia. Mas ela é uma música belíssima, monótona sob o ponto de vista musical, riquíssima do ponto de vista sociológico e do ponto de vista poético. Janeiro, depois fevereiro, mesmo verão. É um poema como um hino nordestino. Eu retratei no mesmo verso uma família flagelada procurando sair para São Paulo à procura da vida. Na voz de Luiz Gonzaga é uma maravilha, porque a voz dele é muito linda. Quando Gonzaga lançou esse disco, eu estava no estúdio vendo ele gravar e tudo mais, com acompanhamento de Orlando Silveira, Regional de Canhoto e Coro. E eu, quando o disco saiu, eu levei o disco para meu pai. Ele imediatamente botou na radiola e destampou no choro. Então, aí para mim aquilo ali é a morte. Eu vendo meu burro, meu jegue e o cavalo, nós vamos a São Paulo, viver ou morrer. Nós vamos a São Paulo, que a coisa tá feia, por terras alheias, nós vamos devagar. E isso é que um homem nordestino, um músico, mesmo um músico, um migrante, tem dentro de si. Dor, saudade, doçura e às vezes a humilhação de ter que sair de sua terra, que ele ama, que sempre espera um dia voltar e não consegue. E essa dor fez a grande música nordestina, sem sombra de dúvida. Logo aparece feliz fazendeiro, por pouco dinheiro lhe compra o que tem. O senhor faz poesia hoje? Ainda na sua cabeça tem poesia nascendo? Eu faço verso até, só deixo na sepultura, minha filha. É, eu digo tudo. Você, seu nome, onde é? Você, onde é que você mora? São Paulo. São Paulo? É Miriam? É São Paulo. Miriam, aqui presente está, embora more distante, na terra do bandeirante, porém veio ao Ceará. E com o velho Patativa, ela aqui já deu um vivo e eu fico agradecido. Uma pergunta adequada. Me diga se é casada, é solteira ou tem marido? Doente agora, com debilidade no Hospital São Francisco Crato, e ele fez um verso, não sei se vocês conhecem, sobre a morte. Morte, você é valente, o seu valor é profundo, quando eu cheguei nesse mundo você já matava gente. E eu guardei na minha mente, com o seu grande rigor, vou lhe pedir um favor, quando eu ir ao Campo Santo, não me faça sofrer tanto, morte me mate sem dor. Vai dia e vem dia, e aquela família não volta mais não. Distante da terra tão seca, mas boa, exposta a garoa, a lama e o pau.